ma non si era portato male. Controllo del combattente della Rani de Padre. Non mi si, tu controllo del combattente della Rani Padre, che conquista che è passato amato, e toma sua dipendenza, uno lateral, outro fica assim bom, outro fica assim pé, outro está no outro mundo. Missi porra, comemora minha amiga da Cabral. Hoje vem um combatente que aonde não caça a que conseguiria dignidade. Moi era rosto combatente com o sangue dele dignidade. Mas missi pôs força mais na respeita combatente, resgata seu valor, o dele ser na mão. Que lá que ser dignidade? Não que puder um combatente na rua, sem respeito, sem nada, que nunca puder ser nome. Moi é manga combatente que trata. Manga combatente que leva fora para trata. Este motivo me pega por trás. Capé vou tirar essa onda na caixão. Os membros não de entrar, para não resgatar, que valor de combatente liberar de padre. Este motivo é vindo na dele. Manda de partido subir em papilidade. Falei, vou operar, não faça essa situação. Ou certa com amigos, familiares, toma decisão com a minha bar Marese 15. Talvez eu diga se eu vim Marese 15, tosse de. Circo 25, a hospital de estrutura Marese 15, tosse de. Tanto quanto me sou angulada. Mas não quero me seguir naquela altura, porque não entendi como não pude fazer algo para mudar a casa garante. Mas se uma casa garante não acha que me pega fogo, não é vaca se é na casa não tem. E ser uma vez em 15, o papel que é uma nova cigana, e o papel não papéis, não mames, não donas que